Oi, a gente tá on? Oi! Oi, Ju! Boa noite! Boa noite, pessoal! Todo mundo muito bem-vindo à nossa live! Então, eu vou começar me apresentando. Eu sou a Luli Reis, eu sou ilustradora e artista visual. Eu trabalho principalmente com aquarela de natureza, então eu gosto muito de pintar plantinhas, bichinhos, flores, todas essas coisas que a gente ama, que tem na nossa, na nossa natureza ao nosso redor. E, enfim, tô aqui, né, fazer uma live com a Ju, a gente vai pintar uma coisinha juntas, mas eu vou deixar que ela conte um pouquinho sobre quem ela é agora. Obrigada! Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a essa live. É uma honra estar aqui com vocês, estar aqui com a Lula, essa pessoa maravilhosa que eu conheci, inclusive nas gravações dos nossos cursos, né, que aconteceram no mesmo momento. E fazia um tempão que a gente queria fazer essa live juntas, né, para mostrar para vocês como a gente consegue fazer coisas incríveis com aquarela, mesmo com temáticas, aliás, mesmo com técnicas diferentes, né, usando a mesma mídia. E é isso, estou muito feliz de estar aqui. Eu sou a Juliana Rabelo, eu sou ilustradora e professora de aquarela aqui de Fortaleza. Eu trabalho com ensino já tem quase 10 anos e com ilustração também. Recentemente lancei o meu curso na Domestika de ilustração infantil em aquarela. E o que eu trouxe para pintar com vocês foi um passarinho, um bem-te-vi. Eu adoro pintar bichinhos e coisinhas fofinhas e eu resolvi fazer a minha versão do passarinho bem-te-vi para pintar com vocês junto com a Luli hoje nessa live. Então fiquem à vontade para interagir com a gente, mandar perguntas, trocar ideia, vamos aproveitar esse momento. Exato, qualquer coisa que vocês queiram saber sobre a gente, sobre como a gente criou nosso estilo. Fiquem super à vontade. E acho que vamos lá, né, Ju? Vamos. Tá valendo. Tá valendo. Então, como a Ju Tá bem disse, ela qual? vai pintar o passarinho. Ela vai pintar o passarinho e eu vou pintar a parte da flor, que é um galho de ipê, que é uma árvore super comum aqui onde eu moro, no sul do Brasil. Sim, a gente teve essa ideia, né, Luli, de pegar uma planta bem característica da tua região e um passarinho bem característico da minha, para trazer também esse tema da conectividade, né, da união, sendo que a Exato. gente está em pontas diferentes do país, né? Então, eu espero que vocês curtam acompanhar esse processo e quem tiver com o desenho pronto aí, pinta junto com a gente. E quem não tiver com o desenho pronto também, pinta com a gente do mesmo jeito. Exatamente. Se quiser pintar depois, tá tudo certo. O desenho está disponível para vocês baixarem, tá? Lá na Domestika. Vamos lá. O IP vai ser roxo, tá? Tô vendo que estão falando em IP amarelo, mas eu vou pintar de roxo hoje. Vamos lá. E aí, amiga, qual papel você escolheu para fazer a sua pintura? Então, eu tô pintando num 100% algodão de Canson. É o Canson Moulin du Roi, é o papel que eu tô Lindo. usando. Ele é maravilhoso, eu gosto muito de pintar nele. E as minhas tintas estou usando aquelas que eu uso sempre, então Insor e Newton, Cotman, às vezes algumas. E tu? Eu estou usando um papel mais acessível, um papel que também da Canson, chama Monval. Esse, inclusive, foi um papel que eu comprei por engano, eu errei a gramatura dele quando eu fui comprar. E eu acabei comprando um de 200 gramas por metro quadrado ao invés de 300. E aí eu estava desesperada, porque eu comprei aquele pack que vem sem folhas, não sei se tu já viu. E aí, Sim. sem folhas de um papel que eu acho que eu achava que não ia dar certo de usar, mas ele responde relativamente bem. Não é um papel maravilhoso assim para muitas camadas, mas como essa ilustração não tem assim tanta, pelo menos a minha parte, né, não vai ter tanta sobreposição de camada, tanta profundidade, ele é um papel que resolve bem tranquilo. E as Pois aquarelas é. também igual você, tudo misturado.
Eu já comprei esse papel, eu tenho ele aqui, esse Monval de 200, e eu acho também, eu achei que ele fosse responder muito pior, mas realmente ele responde bem, ele superou minhas expectativas para ser um papel mais fino, né, digamos assim. É, um papel para você fazer coisas mais descompromissadas, né? De repente experimentar alguma técnica, testar alguma combinação de cores que você está inseguro, enfim. Exato. Exatamente. É porque a gente não dá para sair gastando assim, papel 100% algodão toda hora, né? Infelizmente. Realmente. Você está usando foto de referência ou está ainda de imaginação, amiga? Tô indo da imaginação. Eu, Boa. como eu disse, né? Essa árvore é muito comum aqui onde eu moro e a gente vê muito, muito, muito. E tem épocas do ano que elas ficam todas, todas floridas e aí todas as flores caem e fica assim um tapete colorido, um tapete cor-de-rosa, um tapete amarelo. Muito lindo. Então, Ah, que amor. tô indo mais de cabeça mesmo, até porque é uma coisa que eu tô mais acostumada, né? Flor a pintar. Então, você tá usando referência, Ju? Eu tô, amiga, porque apesar de eu sempre ver passarinho bem-te-vi, não é um passarinho que eu tenha muito costume de pintar. Então, para não cometer nenhum tipo de heresia, heresia aviária, estou aqui com a minha referência do ladinho. Acho que importante tu falar isso, né? Porque muita gente acha que não tem que usar referência. E na verdade, usar referência é ótimo, é maravilhoso. É, ainda Hoje eu não mais tô quando. usando, mas. Sim. Ainda mais quando é um estudo, quando o objetivo é você realmente, sei lá, praticar a técnica de pintura, por exemplo, ao invés do desenho em si, sabe? De Exato. reproduzir a textura em si. Exatamente. Eu também não vejo nenhum problema. E aí, como você me disse que ia fazer o IP amarelo, eu estou usando aqui no topo da cabeça do passarinho um lilás bem clarinho para que ele não fique, para ele não ficar muito desconectado da tua pintura, sabe? Porque se eu fizesse ele totalmente branco, não sei, não ia ficar tão harmonizado, né? Não ia, é como se não pegasse o reflexo da luz Com lilás. certeza. Inclusive, eu ia falar a mesma coisa. Como o teu passarinho é mais amarelo, eu tô usando a nossa velha teoria das cores para criar um marrom aqui. E eu passei primeiro um amarelo e agora eu peguei um roxo. Ó. Então, se a gente botar aqui no papel, ó, é um roxo. E aí eu tô mesclando direto no papel. E como são cores complementares, elas vão acabar meio que se anulando e criando aí um tom meio de marrom. E aí isso vai trazer, como tu disse, um equilíbrio, né? Sim. Nossa arte. E assim, eu gosto muito de usar essas misturas de cores, sabe? Não a cor pronta da bisnaga. Eu não sei muito como que tu usa, mas eu gosto muito de misturar as minhas próprias cores. Porque acho que isso dá uma certa naturalidade, assim, e como eu trabalho, né, com principalmente natureza e coisa assim. Eita, cortou? Ou concluiu? Não, concluiu, né? O quê? A frase? Concluí. É porque eu já vi que ia ter mais. Eu fiquei, mas será que travou? Eita, não travou. Mas. Problemas de Problemas comunicação na era da técnicos, internet, né? Mas sim, amiga, inclusive uma das vergonhas assim, que às vezes eu passo, que as pessoas perguntam, ai, qual cor tu usou? E eu nunca sei responder, porque sempre é uma mistura assim de tudo, né, que tá aqui no problemas técnicos. estudo. Não gosto muito Exatamente. também.
É, eu não gosto muito também de pegar a cor pura, porque eu sempre sinto que ela fica muito destoante do resto da pintura. E Com quando a gente certeza. consegue, né? Quando a gente consegue adicionar assim, nem que seja um pouquinho da, de outra cor nessa mistura, ela acaba se assentando assim melhor, né? Dá uma Sim. harmonia melhor. Nossa, totalmente. Mas assim, né? Também vale lembrar que isso acaba que é o nosso jeito de pintura, né? Eu acho que não. Também não existe um jeito certo e um jeito errado. A Ju, bom, a Ju é professora aí há anos já. Eu tenho certeza que ela já viu, já ensinou muita gente aí que viu as pessoas construírem o seu próprio estilo de pintura. Mas a gente acaba descobrindo, sabe? A gente vai pintando e descobrindo o que que a gente gosta em cada pintura. Então, assim, ah, eu gosto de fazer desse jeito e a Ju gosta de fazer de outro jeito e tá tudo bem, né? Inclusive, se você estiver assistindo essa live no ano de 2031, é possível que a gente nem pense mais assim, a gente já tenha mudado. Exatamente. Eu não gosto muito de ficar dizendo assim o que é o certo e o que é errado. Eu acho que não existe muito isso na arte. Por mais que eu seja professora, eu não curto muito. Eu acho que você poda muito a pessoa quando você Com coloca certeza. esse ramo de regra assim. Mas o importante é você entender como é que faz o negócio, daí você decide, né? Eu gosto de ensinar a regra para depois você quebrar a regra, que para mim é a parte mais divertida, inclusive. É, tu usa bastante no teu trabalho, né? É muito legal. Fazer coisas com outras cores. Muito massa. Mas tá certo, também acho. Eu acho que nosso trabalho, assim como professor, é mais ser um guia, né? Ser uma pessoa para guiar ali no início, nos primeiros passos, do que realmente ser alguém que tá ali dando regras e mostrando, tipo, ah, é assim que se faz. Existem vários É, jeitos de fazer. total. E eu parto do pressuposto também que quando alguém está buscando a gente, né, para aprender, essa pessoa já sabe mais ou menos como é que a gente faz nossos trabalhos, então ela não está necessariamente buscando o que é o certo, mas ela está buscando saber como é que a gente fez, né? Como é que a gente resolve as coisas. Com certeza. Não, e é lindo, né? Porque abre portas assim para imagina, a aquarela é uma coisa, é uma só, a aquarela é uma técnica e existem tantas pessoas que pintam de tantos jeitos diferentes. Vide, né? Eu e tu. Sim. E eu acho que vai ser muito legal para o pessoal que está assistindo acompanhar exatamente isso, assim, que com a mesma mídia, né, que a aquarela, a gente vai sair dessa live com resultados assim bem Completamente diferentes. diferentes. E mesmo com o mesmo desenho também, né? É, exato, exatamente o mesmo desenho. Que, inclusive, não esqueçam que vocês podem pintar com a gente. E Sim. soltem a criatividade de vocês, entendeu? É, inclusive, marquem a gente, se vocês fizerem, marquem a Inclusive. Domestika para a gente poder ver. Exatamente. Inclusive, marquem a gente. Esse papel, amiga, ele é baratinho, né? E ele não é exatamente assim o melhor papel do mundo para aquarela, mas ele tem uma vantagem que eu acho que ele seca muito rápido. Às vezes é uma vantagem, às vezes é uma desvantagem. Mas, né? Mas para essa live, que é uma coisa que a gente tem um horário mais certinho, né? Ele acaba sendo uma vantagem. Eu vou tentar aproximar um pouco mais aqui a câmera para ver se eu consigo mostrar um pouco mais de perto, tá? Eu acho que nada vai cair. Mas se cair, vocês já sabem que foi porque eu tentei fazer o meu melhor. Não vai cair, não. Fiquem tranquilos. Todo mundo mandando energias para não cair nada aqui. Eu acho que não vai cair, Mas é não. isso, até também se. Enquanto a Ju arruma ali o suporte dela, eu quero até falar uma coisa que eu tô fazendo, que eu tô pintando aqui de verde, que é como se fosse o copinho que segura a flor. E enquanto a tinta ainda tá molhada, eu já tô passando o meu roxo ou o meu rosa. E eu tô deixando elas se misturarem mesmo. Sabe? Sem muita noia nessa primeira camada. Depois a gente vai levando.
E tu já tá usando técnica úmida também? Amiga, fiz a primeira camada, também assim como você, deixando as cores se mesclarem. E agora eu vou para a segunda camada, exatamente o mesmo processo que você está fazendo. Primeira camada com as cores bem fundidas assim entre si. Tô deixando secar um pouquinho. E agora vou passar as próximas camadas. Ai, adoro. Eu, como eu vou pintando uma florzinha de cada vez, né? Acaba que essas aqui já Sim. estão secas. Ai, Ju, como tu. Ah, tu tá escrevendo pela Twitch. Gente, quem é da Twitch aí que tá me vendo, eu tô cuidando vocês aqui. Eu só não fazia ideia como escrever. Não, mas eu escrevi bem rápido porque senão eu acho que a internet não sustenta tanta transmissão ao mesmo tempo. Eu escrevi e saí correndo, só para dar um oi pro pessoal. Feliz que vocês estão aqui, inclusive, galera. É verdade. Adoro, adoro ver nominhos conhecidos pelo chat. Fofo. Sabe que a gente se conheceu em São Paulo, né? Contar para o pessoal que está assistindo. Na verdade, a gente se conheceu, acho que, sei lá, no último dia, né, Ju? Porque foi uma correria gravar, foi tão louco. E no final, a gente bateu muito de primeira. E na hora, assim, a gente já falou: nossa, a gente tem que fazer alguma coisa juntos. Então foi Sim, muito é massa, verdade. assim, esse convite da Doméstica, né, pra gente pintar. É, e eu achei muita coincidência também, né? Tipo, duas artistas de aquarela, duas mulheres e tal. A gente realmente demorou, né, para se encontrar, porque os horários nem sempre batiam com os horários de pausa, né? Mas foi muito incrível assim essa conexão, né? E acabou que pouco tempo depois a gente começou também outros projetos pessoais juntas, né? De transmissões ao vivo, de cursos que a gente está fazendo junto agora. E é a Doméstica meio que fez essa ponte, né, no começo. E é muito legal, realmente, muito legal poder saber que a gente está conseguindo fazer essa live agora, também viabilizada, né? Por eles, estão cuidando aqui de tudo. É, essa live aqui não seria nada sem eles, que estão aí só no backstage. Bom, acho que nessa etapa é legal falar algumas coisas. Eu vou começar a pintar algumas partes mais escuras do meu passarinho. E uma pergunta que eu escuto muito é sobre como que você pode escurecer uma cor sem necessariamente usar o preto, né? Porque o preto na aquarela, às vezes, ele pesa um pouco assim a paleta. Eu, pessoalmente, não sou muito fã de usar o preto, então eu geralmente uso uma cor fria para escurecer. Aqui, de novo, mantendo a minha referência do IP roxo da Luli, eu estou usando o lilás para escurecer meus marrons. Então, Ah, muito com uma cor bom. bem mais fria, você também consegue, né, dar esse resultado. Eu gosto muito de usar o cinza de penha, é o nome da cor. Que ele é um azul, um cinza azulado, um azul acinzentado. E eu acho ele uma cor muito versátil. Adoro ele. Sim, belíssimo. Belíssimo. E outra coisa que eu também sei que você faz, amiga, é tentar trabalhar essas bases com mais de uma cor, né? Assim, no seu IP é lilás, mas eu tô vendo já que você tá fazendo aí vários tons de lilás, alguns tons de rosa, né? Justamente para deixar essa base mais. Exatamente. É porque isso acaba dando assim, deixando, acho que a pintura um pouco mais interessante, sabe?
porque, na verdade, quando a gente para observar a natureza, tá, a primeira coisa que a gente vê quando a gente olha para a flor de pé é uma flor roxa, tá. Mas se pega de perto e observa bem quais as nuances de roxo, o que está por trás desse roxo, qual é a cor que reflete, sabe? Qual é a cor da sombra? Então, nada é verdadeiramente de uma cor única, né? Então, eu acho que isso acaba trazendo de novo, né, aquela naturalidade. Oh, pergunta do Limpro na tela. Vocês têm preferências em começar por cores claras ou escuras, ou tanto faz? Então, Limpro, sempre por cores mais claras, tá? A aquarela, ela é muito transparente, né? Ela é uma técnica que a tinta é muito transparente. Então, se a gente deixou uma área muito escura, a gente não consegue clarear ela depois. Tanto que... Bom, a Ju vai poder falar melhor. Ela disse que ela ia começar a escurecer o trabalho dela, né? Com os marrons e tal. É exatamente por isso. É, exato. Assim, a aquarela, quando você... Eu acho que com qualquer papel, inclusive, ela faz isso. Não só com papel de celulose. Quando você tem uma área muito pigmentada e você aproxima um pincel ali mais úmido, né, um pouquinho de água, essa água, muitas vezes, acaba puxando essa área mais escura para dentro e acaba criando, às vezes, uma mancha que você não queria que estivesse ali, né? E o contrário já não acontece. Se você começa com uma base transparente, espera secar, joga uma tinta escura ali em cima, ela não vai interagir, não vai ter nenhum tipo de interação entre essas duas manchas, né? Então, a gente sempre tenta começar do mais transparente em direção ao mais pigmentado, justamente para evitar esse tipo de acidente de percurso. Eu acho que não tem nenhuma vez que eu prefiro começar do mais escuro, porque realmente o risco de você perder aquela mancha é muito grande, e você não quer perder essa mancha, porque ela é muito preciosa para você. Mas, assim, também depende, né? Tem uma coisa que eu amo pintar, que é galáxia, né? E eu começo já direto no escuro, mas é que a ideia é que ela fique manchada, né? Então, assim, se for o teu objetivo, tudo bem. Se tu quiser fazer a mancha, né? Mas é interessante isso que a Ju disse, de ter em mente que essa mancha pode acontecer. Isso. Tem uma pergunta aqui da Gabriela Vieira. Meninas, o trabalho de vocês é incrível. Obrigada, Gabriela. Como vocês fazem para ter uma interpretação para a pintura de vocês usando uma referência, mas sem se apegar tanto à representação fiel e realista? Eita, que pergunta boa! Eu vou até cruzar meus braços para responder essa. Eu acho que tem muito a ver com a intenção que você quer transmitir, né? Nesse caso, para mim, foi fácil, porque nosso objetivo era passar um pouco do nosso estilo de pintura, e meu estilo de pintura é fofinho. Então, eu tenho muito espaço para trabalhar, por exemplo, com estilizações, com formas mais exageradas, com proporções diferentes. E aí, eu tento pegar essas linguagens e adaptar na minha pintura. Então, na hora de fazer as penas dos passarinhos, por exemplo, eu não vou ficar aqui olhando para a minha referência e tentando replicar as 1.285 penas que ele tem no corpinho. Eu vou tentar encontrar ali naquela imagem algum tipo de padrão, algum tipo de forma que eu consiga estilizar e aplicar para o desenho que eu fiz. Agora, eu fiquei muito curiosa para saber a resposta da Luli sobre isso. Pois é, para mim... É um pouco mais complicado, porque o meu estilo de pintura, ele é um estilo que puxa muito mais para o realismo, né? Então, assim, na verdade, eu não costumo fugir muito, sabe, do realismo. Até porque a maior parte dos meus trabalhos e coisas que eu pinto são mais realistas. Então, isso vou te confessar que é uma coisa que eu não tenho muita... Não sei muito, assim, eu não tenho muita liberdade. É que eu não quero dizer que eu não tenho liberdade, porque, teoricamente, eu tenho, né? Mas é que o estilo que eu gosto de pintar, que é essa coisa mais puxada para o realismo,
acaba que eu não acabo não fazendo, sabe? Muita estilização, assim. A não ser que seja um trabalho específico para isso. Aí eu pego bastante referência, por exemplo, esta querida que está aqui do meu lado. Esses dias eu fiz um trabalho de ilustração para um livro, e aí tinha os personagens, e claro que a primeira pessoa que eu fui lá stalkear foi a Juliana, porque o estilo dela é maravilhoso. Você falou, obrigada, amiga. Você falou, essa pessoa que está aqui ao meu lado, eu demorei para perceber que era eu. Essa aqui é ao lado dela. Ai, que legal, que pergunta maravilhosa, amei. Maravilhosa, mas um pouquinho mais difícil para mim de responder ela. Então, amiga, isso tipo, significa dizer que tu realmente... eu falei da que não conto as penas do passarinho, né? Tentando trazer pro teu universo. Eu realmente conto as penas. Tu literalmente conta, né? Sim. Porque isso faz diferença no teu trabalho. Exatamente. É esperado que seja mais verídico possível, sabe? Então, assim, eu sei que chegou uma pergunta agora, mas só para complementar o restinho da anterior, eu fiz um trabalho que era uma aquarela para um congresso de biologia. Caramba. De aves. Tá? Então, assim, só ia ter biólogo especializado em ave. Então, eu estudei, eu contei todas as penas, eu desenhei todas as penas, eu fiz assim, ó. Porque isso acaba sendo, né, importante pro meu trabalho mesmo. Agora vamos ver a pergunta da Lili. Amo o trabalho de vocês, além de serem muito fofas. Ah, muito obrigada. Teriam alguma dica para pintar flores brancas no papel de fundo branco? Sim. Flores brancas, tá? Elas realmente são um pouco mais... Não digo difíceis, mas elas são mais complicadinhas de pintar. Porque tu vai ter que começar a focar nas sombras da flor. Então, o que vai dar volume para a tua flor é, na verdade, as sombras dela. Sabe, tu não consegue pintar o branco na aquarela. Então, tu pinta as sombras. E aí, as sombras, elas podem ser sombras em tons de roxo, podem ser sombras em tons de azul, de marrom, e assim vai. Então, aos pouquinhos, como a Ju falou no exemplo anterior, com camadas bem transparentezinhas, a gente vai colocando as partes que são mais escuras e assim, aos pouquinhos, dando volume. Então, foca nas sombras. E outra coisa, assim, que eu sei que nem sempre as pessoas querem, mas que é possível para enfatizar esse contraste, é colocar um fundo mais escuro, né? Porque aí você descola, total, assim, a flor totalmente do papel. Total. Isso é uma... E fica lindo, inclusive, né? Sim. Aí eu tô aqui, nem pintei o passarinho e a Ju já tá na segunda camada. Amiga, meus planos são terminar o passarinho, assim. Se der tempo de fazer alguma coisa nas florzinhas, aí eu vou. Mas se não... Então, vou focar nas florzinhas. Eu fiz só uma basezinha aqui, só pra ele não ficar tão descontextualizado. Chegou uma pergunta, Multimotion. Como você começou na área da arte? Eu fiz... Ah, calma. Vamos voltar um pouco aqui a fita da minha cabeça. Obrigada pela pergunta, Moti. Ou Moti. Não sei como chama. Desculpa se eu tiver falado errado. Eu sempre gostei de desenhar desde criança. Uma história que eu gosto muito de contar para as pessoas é que eu sempre fui uma criança muito elétrica. Então, a minha mãe sempre andava com duas coisas que era o kit para me acalmar. Que era um bloquinho de papel e uma caneta. E um pacote de... bombom de iogurte, que em alguns estados é bala de iogurte, né? Esse negócio de açúcar. Então, eu sempre estava ali rabiscando alguma coisa. Minha mãe também sempre me incentivou muito a desenhar. E acabou que eu, dando um salto aí de uns 17 anos, né? Mais ou menos. Acabou que eu fui fazer uma faculdade de moda. Eu fiz design de moda na UFC. Porque era a única faculdade possível para mim na época. Era o único curso que tinha relação com desenho na época. E
Bom, na faculdade foi quando eu descobri que eu não queria ser, na verdade, designer de moda, né? Eu queria ser ilustradora. Mas daí eu me formei, peguei meu diploma e hoje em dia eu trabalho como ilustradora e professora, né? Então, realmente sempre tive relacionada ali de alguma maneira com a arte. Eu cheguei a trabalhar em confecção, cheguei a ser trabalhar como estilista, como social media de algumas marcas de roupa daqui da minha cidade, mas foi muito breve, muito breve. Eu acho que meu emprego mais longo em confecção durou 6 meses. Oh, nossa, mas não sabia disso. É, Juliana Rabelo é uma caixinha de surpresas. Ou não. Ou não. Com Mas é certeza sim. isso, então. Sempre. O emprego que eu fiquei mais feliz na área de moda foi quando eu trabalhava com estamparia. Ah, porque aí tu estava desenhando, criando bastante, né? Sim. Exato. E era muito legal receber as peças pilotos que vinham da prova e ficava, meu Deus, uma pessoa vai usar uma camisa com esse meu desenho. Assim, demorou um pouco para entender que eu não queria tanto a coisa da roupa e sim a coisa do desenho, né? Mas relacionada ali com a arte, com a fotografia, de alguma maneira eu sempre estava assim. Que E massa, você, Ju. amiga? Você tem um background diferente, né? Que eu me lembro. Tenho. Então, assim, né? Eu também sempre desenhei desde pequena e sempre fui muito estimulada. Então, como tu, eu tive esse estímulo desde a infância. E a minha avó era artista plástica, então assim, eu passava as férias de verão, meus pais estavam trabalhando, eu passava no ateliê dela, vendo ela pintar, brincando com as tintas dela, essas coisas bem seguras para uma criança, sabe? Botando pincel na boca, essas coisas assim. Inalando as dioxazinas. É, exatamente. E aí eu acabei desenvolvendo gosto, mas nunca foi uma coisa que eu pensei assim, nossa, quero ser ilustradora, sabe? Eu sempre gostei muito, mas eu tinha muito medo de trabalhar com arte. Então, acabei indo para outro lado, entrei na faculdade de arquitetura, porque mesmo motivo, porque achei que seria o mais próximo, assim, que eu conseguiria criar alguma coisa. Desisti, entrei na faculdade de nutrição, me formei, e mesmo na nutrição, não consegui fugir da ilustração, né? O meu TCC foi um guia ilustrado de alimentação infantil. Então, nem na nutrição eu fugi disso. Que E massa! eu fiquei atuando, né, como nutricionista ali naquele primeiro ano depois de formada. Ah, você Mas, chegou a assim, atuar ainda? cheguei a atuar como autônoma. Mas, assim, não era o que brilhava o olho, sabe? E foi bem difícil mudar de carreira, porque dá muito, muito medo, né? A gente tem muito medo de mudar, assim, de carreira da água para o vinho. Ainda mais para ir para a arte, né? Sim, ainda mais sobre arte. Mas eu tive apoio total, sabe? Assim, da minha família, dos meus amigos, das pessoas próximas. E aí fui construindo aos pouquinhos, assim. E aí cheguei onde estou. Agora Que sou prof massa, amiga. ilustradora. Ai, que legal. Agora que você falou do seu TCC, eu lembrei que o meu TCC, ele também foi sobre ilustração, mas não porque na minha faculdade, assim, isso era uma conexão muito difícil, mas porque no meio da faculdade eu percebi que eu não queria trabalhar com moda e eu fiquei, meu Deus, eu não acredito que eu vou ter que passar um ano, porque era um ano não, um semestre, né, para escrever o meu TCC sobre uma coisa que eu odeio. Não, peraí, eu vou dar um jeito aqui de linkar alguma coisa. Sim. Você pergunta da Delve. Delvit, vocês sentem que se distanciaram muito do que gostavam de pintar quando começaram? A Ju, por exemplo, já começou pintando coisas fofinhas e estilizadas. O que vocês curtiram pintar no início? Eu sempre pintei coisa de natureza. Sempre. Sempre gostei. A natureza sempre foi uma paixão minha. E eu gosto, tá? Eu não posto, não faço muito, mas eu gosto de pintar assim pessoas, eu gosto de pintar paisagens. Mas assim, o que eu sempre amei foi realmente natureza, animais e plantas. Então, eu não me distanciei muito, pelo menos agora. A história da Ju, Nossa, veremos. eu fiz um plot twist aqui na minha carreira. Eu comecei, eu gostava muito de desenhar, eu acho que muito por influência da faculdade, né?
Eu desenhava bastante rostos, retratos de mulheres. E passei muitos anos trabalhando com isso, né? Estudando isso, trabalhando com isso. Pegava bastante encomenda de retrato, por exemplo. Só que já faz uns quantos anos? Eu acho que uns 3 anos, ou 4, mais ou menos, que eu parei de fazer esse estilo de pintura, que era um pouco mais puxado para o realismo e bem mais detalhado, né? Com bem mais informação, assim. E eu fui para as coisas fofinhas. Eu me apaixonei pelo desenho infantil, pelo livro infantil. Na verdade, sendo assim, bem honesto. Vamos lá, né? Isso Lá tudo vem. começou porque eu estava fazendo um curso que chamava Desenho Avançado, aqui em Fortaleza, no estúdio que eu trabalho. E aí a gente tinha esses encontros semanais em que toda semana um professor ia e explicava um assunto que era do seu domínio, né? Que ele gostava muito. Então, teve uma aula que o meu professor foi explicar sobre quadrinhos. E eu fiquei completamente apaixonada pelo rolê dos quadrinhos, e eu queria ler todos os quadrinhos, comprar todos os quadrinhos, e eu queria escrever. Ai, desculpa. Queria escrever, me empolguei um pouco. Queria escrever também minhas histórias em quadrinho, só que o meu estilo de desenho era muito detalhado, muito detalhado. E eu sou uma pessoa que você é que vai decidir, aí você, ouvinte, vai decidir se eu sou uma pessoa preguiçosa ou uma pessoa prática. Sempre ali na linha tênue das duas. E aí eu não queria, tipo, eu queria fazer história em quadrinho, mas eu não queria ter que, sabe, fazer várias vezes uma pessoa super realista e tal, com os fios de cabelo, não, não quero. E aí eu comecei a me interessando pelo desenho mais simplificado. Simplificado assim, né? Porque ele é simples na parte de detalhe, mas ele é complexo em outras partes, como a coisa da estilização, da transmissão de sentimentos, enfim, tudo isso. Acho que vocês não quis menosprezar nenhum tipo Ah, de arte que eu faço. simplificado não é simplista. É diferente, Boa. simplificado. É. Não, muito Boa. massa, Ju. Não sabia disso. Até quero ver os trabalhos teus de quando tu fazia retratos. Fiquei Ah, cara, curiosa. é irreconhecível. Você olha e você fica, cara, não sei quem foi que fez isso. Foi uma impostora. Uma impostora. Eu tenho muita vontade de aprender retratos assim com mais afinco, sabe? Foi uma porta de entrada, assim, para entrar no mercado de ilustração, porque foi quando eu comecei a realmente pegar trabalho de ilustração, né? Fazendo essas encomendas. Mas hoje em dia eu realmente me distanciei muito, eu não pretendo voltar, eu estou muito feliz fazendo as ilustrações para livro infantil. E é muito bom quando você se encontra assim, né? Nossa, No... com certeza. Chegou uma pergunta da Esther. Sou iniciante no processo de ilustração. Que dicas você daria? Perdão, para quem quer iniciar na ilustração de livros infantis. Parabéns pelo lindo trabalho de vocês duas, suas lindas. Obrigada. Ai, obrigada. Dicas para iniciar na ilustração de livros infantis? Começa, só vai. Pega ilustradores que você se inspira, dá uma olhada nos trabalhos deles, o que é que eles estão fazendo, que técnicas eles usam. Se você tiver acesso a livros infantis, é muito legal também, porque daí você consegue ver a relação da imagem com o texto. E quando não tem texto, que recursos visuais o artista usa para conseguir comunicar a mensagem, né? Porque você comunica não só com palavras, mas com imagens também. E olha, eu acho que assim, só vai. Só vai, não tem assim, não tem um passo a passo, não tem receita de bolo. Quando eu comecei, eu comecei tentando assim, o meu desenho infantil no começo, ele não é nada parecido com o que ele é hoje, ele era bem mais, acho que é um nível amador assim, eu não tinha me encontrado exatamente ali ainda, mas o importante é dar o primeiro passo. Eu vi um Alguém me marcou em algum vídeo esses dias que eu achei sim, sensacional, que era a mensagem do vídeo era que a gente tem muito medo de errar, né? Quando tá começando a fazer alguma coisa nova, a gente tem muito medo de errar. Mas o vídeo falava exatamente dessa importância do erro de maneira assim muito engraçada, que era falhar em alguma coisa, né? É ser ruim em alguma coisa é o primeiro passo para você ser bom nessa coisa. Então, né? Tudo que você faz pela primeira vez é meio estranho assim, mas com o tempo, com a É. prática, com a dedicação, não tem para onde correr. Se você gosta, você vai ver que vai ser muito natural.
Isso é uma coisa que eu sempre, sempre, sempre falo, que todo mundo já começou em algum lugar, né? Todo mundo já foi iniciante. E eu já fui iniciante, a Ju já foi iniciante, e até o Van Gogh já foi iniciante, sabe? O Picasso já foi iniciante. Todo mundo começou em algum lugar. Sim. Então, realmente, eu também acho que o primeiro passo é começa, estuda a arte de pessoas desse ramo, ver o que, que eles fazem, bem que a Ju disse. Eu não tenho tanto a agregar, né? Porque eu não trabalho muito com ilustração infantil. Eu não trabalho praticamente nada com ilustração infantil. Mas acho que a Ju foi assim, ó, cirúrgica nas palavras. Na opinião de vocês, quais são as vantagens das aulas virtuais? Ter mais feedback de alunos, etc.? Cara, vantagem das aulas virtuais. Limpro. Muito obrigada pela tua pergunta. Eu acho que o que eu mais gosto da aula virtual, assim, eu gosto muito de aula, né, ao vivo, mas assim, a aula virtual, ela tem uma coisa que é muito boa, que é, ela tá lá, né, salva. Ficou com dúvida, tu consegue voltar. E tu olha, e tu tem tempo de explicar, e tu pode pausar a imagem, sabe? Eu acho que tu tem um certo dinamismo, que não quero dizer que pessoalmente tu não tem um dinamismo, mas é uma dinâmica diferente, né? E tem pessoas, por exemplo, que se dão muito melhor com aulas virtuais, né? E tem pessoas que se dão melhor com aulas ao vivo. Então, ao vivo eu digo, tipo, todo mundo na mesma sala. Essas coisas raras em tempo de pandemia. Sim. Eu acho que falando como aluna, é bem isso que a Luli falou. Você consegue controlar um pouco melhor o tempo dessa aula para você. Não é uma coisa que você tem que prestar atenção em absolutamente qualquer espirro que o professor der, porque senão você vai perder e não tem mais volta. Você consegue dar uma voltadinha, né? Anotar, sei lá, dormir no dia seguinte. Vixe, o que era aquilo ali mesmo? Você vai lá no vídeo, tira aquela dúvida, né? Você consegue realmente ter esse controle, assim, bem melhor, né? Do teu processo de aprendizado com relação ao conteúdo da aula. E como professora, uma coisa que eu amo muito que a aula virtual me deu, além de poder conseguir ensinar para pessoas do país inteiro, cara, tem um negócio que parece besteira, certo? Mas que me ajuda muito a dar feedback nos alunos, é porque eu consigo ver o arquivo de aquarela em alta. Eu consigo ampliar o negócio para ver onde é que tá a mancha, onde é que, sabe? E isso facilita tanto, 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 que é uma coisa que, nossa, foi uma contribuição, assim, muito grande da aula online, né? Online. Para mim, enquanto professora. Eu consigo ver muito melhor as pinturas das pessoas e dar feedbacks mais certeiros, assim. Nossa, a minha, eu não sei se apareceu para vocês, mas a minha internet acho que deu uma caída aqui. E eu perdi a tua explicação, Ju, mas eu peguei a ideia. Era basicamente falando que como aluna é bem isso que você falou, e como professora a possibilidade de você conseguir ampliar as imagens, né, para poder ver certinho ali os passos que cada aluno deu. Claro, certíssima. Moti Riga. Que dicas vocês dariam para quem está começando a desenhar? Cara, prática. Prática. E prática. Não tem outro. É assim, ó. Separa ali, ó, 15 minutinhos do teu dia. Compra um caderninho. Não precisa ser um caderno maravilhoso. Pode ser qualquer caderninho para tu riscar mesmo, para tu perder, sabe? Soltar a mão. Porque o desenho, ele é prática, sabe? Claro que ele tem, assim, observação e tal, mas muito disso é memória muscular. Então, tu cria uma memória muscular do traço, do peso que tu vai riscar o papel, de como tu vai fazer. Então, sabe, procura alguma coisa, ou não procura nada, desenha alguma coisa da tua cabeça, ou só risca numa folha, assim, fica riscando qualquer coisa. Tudo isso é válido, tá? Praticar muito. Eu costumo dizer que começar a desenhar, começar a pintar, é igual começar qualquer outra coisa nova, assim. Quando você está aprendendo, por exemplo, a tocar um instrumento musical, você tem que dedicar um tempinho ali, nem que seja meia hora, né, para treinar. E aí, no primeiro dia, você faz tudo,
tudo errado, assim, o dedo tudo fora do canto, fica morrendo de dor. Aí no dia seguinte nem tá tão dolorido mais. Daqui a uma semana você já tá conseguindo fazer um solinho, assim, de que país é esse no violão, né? É, não, é exatamente. E assim, além dessa coisa da prática que a Luli falou, que é extremamente importante, eu acho que estudar os fundamentos, se você puder, estudar formas, estudar composição, estudar luz e sombra, porque isso você vai usar não só no desenho, mas também na sua pintura. E se for do teu interesse trabalhar, mas eu acho que vai, acho que isso contribui com tudo. Desenho gestual. Você focar mais em capturar a expressão daquilo que você está estudando do que necessariamente fazer igualzinho, assim, é. O gestual, ele é muito importante se você levar emoção. Acho que a gente foca primeiro na grande forma, né? No gesto, na como a Ju disse, né? Na sensação que aquele desenho traz. E não precisa ficar focando em detalhe, porque quando a gente fica muito focado no detalhe, a gente não consegue deixar o desenho tão leve, digamos assim. Então, nossa, essa do desenho gestual foi uma baita. Outra coisa que me veio na cabeça agora, que é muito importante e que parece óbvio, mas eu sempre falo, é não se comparar com outras pessoas. Porque a gente tem essa tendência. A gente quer sempre se comparar, a gente olha, ai, mas a minha arte não é que nem a da Ju. E claro que não, tu não é a Ju, sabe? Cada um é cada um e a gente evolui no nosso tempo. Então, por isso que eu digo de ter um caderninho, porque o caderninho tu consegue ver como estava no início do caderno e como que estava teu desenho no final do caderno, sabe? Tu consegue cuidar isso. E é muito legal. É muito legal a gente ver a nossa evolução, que às vezes a gente não percebe no dia a dia, mas depois se a gente para voltar, como era no início, a gente vê, nossa, mudou muito. Sim. Eu tinha alguma coisa para falar também. Ah, chegou uma pergunta nova, e aí foi perfeito. Eu posso disfarçar. É, pergunta da Penélope. Meninas, vocês são incríveis. Muito obrigada. É, não escutei as marcas de aquarelas que vocês usam. Poderiam repetir, por favor? Sim. A gente usa Winsor & Newton, a gente usa Van Gogh, a gente usa. Que mais, amiga? Eu uso Cotman, que é a marca. É a Winsor & Newton, mas é a Winsor & Newton estudantil. E agora, recentemente, eu adquiri aquarelas da Sennelier. Maravilhosas. Perfeitas. Mas assim, gente, são aquarelas profissionais, elas têm um valor bem maior, tá? E quem tá começando não precisa ficar apavorado e sair comprando as aquarelas mais caras do mundo, tá? Então, se quer aí começar a pintar e tal, pode comprar uma aquarela mais acessível. Tem aí várias marcas: Artus, Pentel, Koi, tá? Qual que é a outra? É. Sakura? É. Sakura? Eu acho que não sei como é que vocês são, assim, mas eu tenho muita. Hoje em dia não mais tanto, mas quando eu comecei eu tinha muita pena de usar meus materiais. Então, comprar material caro para ele ficar na estante, sabe? É. Não é legal, né? Depois você perder ele para o mofo, como já aconteceu comigo, né? Então Né? começa com algo mais acessível, só para você ver se aquilo é para você mesmo, se você gosta, e depois você vai investindo aos pouquinhos em um material mais profissional. Exatamente. Eu acho que vale só lembrar, antes de responder a pergunta do Cheguei Agora, querido, que aqui no Brasil existe uma marca de aquarelas profissionais que é a Peste Lento, e que eles são de São Paulo, eles que produzem a aquarela e são incríveis, são realmente incríveis e elas têm um valor bem acessível para aquarelas que são profissionais. Então, eu recomendo bastante que quem está assistindo aqui do Brasil possa dar uma procuradinha, tanto para fortalecer o trabalho da galera, como também para usufruir desses produtos maravilhosos que eu, pelo menos, uso há bastante tempo. Nossa, sabe que eu nunca usei pestilento? Amiga, Nunca. é muito bom. O dioxazine deles, eu tenho ele fazem uns 5 anos. Ele não tá nem perto de acabar. 5 ml, não tá nem perto de. E eu uso muito. Nossa. Que maravilha. Para quem não sabe, dioxazine é um roxo, tá? É esse aqui, ó. Esse roxo aqui. É um roxo bem
esse assim da pontinha aqui. Mas vamos para a pergunta do Bruno, do Cheguei. Já aconteceu de dar um bloqueio e não saber para onde ir? E como a gente lida com esse bloqueio? Eita, Bruno, já aconteceu muito. Pelo menos comigo, eu tenho, já tive vários. E já conversei com vários amigos meus da parte de arte, de criação. E é uma coisa comum, tá? A primeira coisa é não se apavorar. Porque, digamos que o nosso instrumento de trabalho é a nossa mente. E então, assim, não se apavora. E o que eu gosto de fazer é eu mudo completamente o que eu estou fazendo. Então, assim, às vezes eu tenho um bloqueio porque eu estou há muito tempo trabalhando na mesma coisa, entre aspas, sabe? Então, eu estou só pintando flores realistas e, sabe, eu estou sempre naquela aquarela muito exata, muito cheia de detalhes. Aí eu, cara, saio e vou, sei lá, pintar uma guache completamente abstrata. Eu mudo completamente o tipo de criação que eu estou fazendo e isso me ajuda bastante. Sim, sim. Comigo também aconteceu bastante. Eu acho que acontecia muito mais já que é para falar nudes da alma, né? Vamos falar nudes da alma, então. Antes de começar a dar terapia. Porque eu enxergava a coisa do desenho e da pintura como uma coisa, assim, muito pesada para mim. Muita pressão em cima disso. E quanto mais pressão você coloca em cima das coisas... Ah, minha gata. Quanto mais pressão você coloca em cima das coisas que você tá fazendo, né? Mais difícil fica você. Mais difícil fica você conseguir se relacionar com isso de maneira saudável. Mas acontece ainda de vez em quando, e para mim, o jeito que eu consigo lidar melhor com isso é não desenhando. Não insistindo. Se não tá rolando, se eu tiver como, eu não insisto, eu vou fazer outra coisa. Vou bordar. Se respeita. É. Vou, sei lá, vou pintar um MDF, vou fazer uma coisa diferente daquilo que eu faço mesmo, assim, completamente diferente e sem pensar muito, assim, porque eu sei que, né, hoje em dia eu já consigo reconhecer um pouco melhor. Mas as dicas que as pessoas geralmente dão, que... Ok, produção, recebido, obrigada. As dicas que as pessoas geralmente dão e que funcionam bastante também é você tentar, assim, hoje em dia não dá tanto para dar uma volta, né? Mas vai ver um filme, vai escutar uma música. Fazer outras coisas realmente que não estão relacionadas com o desenho e com a pintura. E quando você estiver se sentindo mais, assim, confortável, é o caso de você ir devagarinho, aos poucos, voltando a fazer do mesmo jeito que você começou. Fazendo aquilo que você gosta, fazendo porque você tá afim, não porque você tem que fazer. Esse tem que é um negócio que... É o que pesa, né? É. Galera, nossa produção maravilhosa nos avisou aqui que a gente tá bem pertinho de finalizar a live, mas eu tô vendo que chegou aqui uma pergunta, então acho que a gente responde essa pergunta e se prepara para decidir de vocês, né? Pode ser. Como eu que li a do... Quem que leu a última? Fui eu, né? Então leia, por favor, Ju. Chegou uma pergunta desse arroba maravilhoso, que eu estou em dúvida se falar o nome do arroba vai infringir algum tipo de lei aí da doméstica. Melhor não falar, tá aí escrito, né? Mas eu agradeço imensamente a sua pergunta, certo? A pergunta diz... Na pintura a óleo, Van Gogh aprendeu primeiro a técnica para só depois buscar o estilo próprio dele. Vocês acham que na aquarela é a mesma coisa? Devo aprender primeiro a técnica do desenho clássico ou posso tentar desenvolver meu estilo direto? Eu acho que é mais fácil para você conseguir desenvolver o seu estilo se você aprender a técnica antes. Porque você sabendo como que a aquarela se comporta, o que é que cada mancha significa, como resolver os acidentes de percurso, como fazer uma pintura uniforme, ou como não fazer, sabe? Todos esses básicos, como segurar o pincel, as possibilidades, enfim. Saber todo esse básico da aquarela é o que vai te ajudar a dar esse próximo passo, que é o passo da estilização. Uma coisa que é muito legal que eu ouvi uma vez, que um professor meu falou, é que os fundamentos do desenho e da pintura, eles são como as raízes da nossa árvore. Eles são o que fixam o nosso desenho, que dão sustentação para ele. Sem as raízes, a gente não consegue ir muito longe, né? Não consegue subir tronco, não consegue ter folhas e flores, não consegue realmente expandir. Então, eu aconselharia você começar pelo básico,
E com esse básico, você sempre ficar tentando pensar, tal, como é que eu posso adaptar isso aqui para uma coisa que eu gosto, né? Se empoderar um pouco mais desse conteúdo inicial para você ficar, né, criando mesmo assim para você essas relações, assim, do que é que, como que o conteúdo básico pode se relacionar com aquilo que tu quer fazer na aquarela. Perfeito. Né, eu concordo plenamente, assim. Eu acho que é, sim, importante a gente achar o que a gente gosta de pintar e como a gente gosta de pintar. Mas a gente não pode ignorar, né, os fundamentos do que a gente está fazendo. Porque sabendo os fundamentos, a gente consegue melhorar muito mais o nosso estilo, né? E isso foi uma coisa que eu vivi completamente, porque eu comecei de maneira totalmente autodidata. Então, eu já pintava, eu já trabalhava com aquarela e eu não sabia a teoria das cores, por exemplo. Eu fui aprender a teoria das cores depois que eu já trabalhava, sabe? E isso é uma coisa básica que a gente, que só vai melhorar nosso trabalho. Então, eu acho que sim, foca nos fundamentos e aí depois já tenta desenvolver um pouquinho mais, que vai ser mais fácil. Bueno. Ai, gente, passou muito rápido. Não é? Ah, tem mais perguntas aqui. Ah, a produção falou que vamos responder mais perguntas. Show. Ah, ok. Então, vai lá, amiga, você pode ler essa? Posso. Pergunta da Gabriela Mendes. Meninas, quando vocês se sentiram seguras para começar a cobrar pela arte de vocês? Quais foram os sinais? Eu estou iniciando na aquarela e recebi uma encomenda, mas nem sei como precificar. Olha só, eu precisava de um café, eu precisava aqui de umas 500 horas para responder essa pergunta, mas vamos simplificar. É muito difícil, tá? Cobrar no início. A gente se sente muito inseguro, mas tem que começar, tá? E o primeiro sinal de que tá na hora de cobrar é receber uma encomenda. Então, assim, tu recebeu uma encomenda, então isso quer dizer que a pessoa já... A galera já tá vendo que aquilo ali é um trabalho, que aquilo ali merece, sabe, merece um retorno. Financeiro, sim, é uma coisa que tu gosta de fazer. Eu amo pintar, a Ju ama pintar, mas nem por isso a gente vai fazer de graça, né? Então, assim, quer dizer que já estão reconhecendo aquilo ali como o teu trabalho, tá? E eu acho que esse é o momento, vai, mesmo que no início ali é inseguro mesmo, mas cobra, manda ali teu orçamento, e se a pessoa te encomendou, a pessoa vai estar disposta a te pagar, porque esse é o primeiro sinal que tá na hora de começar a cobrar. Tu acha, Ju? Sim, sim. Eu acho que também é bem por aí também. Quando você estava falando, eu estava aqui pensando e foi bem na hora que você falou. Concordo plenamente com o que a Luri disse. Para mim, foi do mesmo jeito. Eu só consegui pensar em vender algum trabalho meu. Só entrou na minha cabeça essa possibilidade quando alguém se interessou em comprar. Aí eu fiquei, ué, então quer dizer que eu posso ganhar dinheiro com isso? Uhum. Então, Gabi, parabéns pela tua encomenda, porque isso é um sinal de que teu trabalho... É um dos sinais de que o teu trabalho está sendo reconhecido. Então só vai com tudo. Geralmente o sinal é esse mesmo. Assim, a gente quando faz arte porque a gente gosta, a gente nunca espera, assim. Bom, eu pelo menos não esperava que alguém fosse querer comprar alguma coisa. Eu também não. E aí, temos mais perguntas? Ou não? O que está rolando? Ah, essa foi a última pergunta. Então, gente, assim, ó, essa live passou muito rápido, tá? Eu ficaria mais horas aqui pintando, mas temos, né, um tempo aí que a galera aguenta ficar olhando, né, e que a gente aguenta ficar pintando. Não dá pra fazer isso pra sempre. Mas eu acho que deu pra ver, né, que a gente tinha o mesmo desenho, exatamente o mesmo desenho. E claro que a Ju pintou o passarinho e eu pintei a flor, mas já dá pra ver que nossos estilos são completamente diferentes. E o que vai acontecer agora? Eu vou terminar o meu, que eu claramente não consegui terminar. E aí a gente vai juntar os nossos desenhos e isso vai virar uma arte única. Então vai ser a minha flor e o passarinho da Ju Rabelo no mesmo desenho. Eu acho que isso vai ficar muito massa. Sim, é isso. A gente, inclusive, agradece publicamente a equipe da Domestika que vai fazer esse Frankenstein pra gente de juntar, pegar uma aquarela que está aí no Ceará e uma que está no Rio Grande do Sul. É isso? Isso. Tá? E vai colocar num negócio só. E aí vocês vão conseguir ver com mais...
Cadê a palavra? Bugou, tela azul. Vocês vão conseguir ver a ilustração finalizada. E essa mistura de estilos meu e da Luli, que tô muito animada, inclusive. Porque, assim, a gente consegue daqui visualizar como vai ficar, né? Mas quando juntar, assim, tudo... Nossa, vai ficar muito massa. E aí, para quem tá assistindo a gente pelas redes sociais, não deixem de seguir a gente para acompanhar nossos trabalhos depois que essa live acabar. Quem tá na Twitch, inclusive, a gente tem também canal na Twitch, a gente sempre faz live. Estamos no Instagram também, então sigam a gente, venham ser nossos amigos. Exato, a gente adora conversar, pode ali mandar mensagem pra gente que a gente responde. E também não esqueçam de fazer o meu curso e o curso da Ju, tá? Na Doméstica, que tá... São dois cursos maravilhosos, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. E, gente, foi um prazer. Foi um prazer estar aqui contigo, Ju, nessa noite. Foi um prazer estar aqui com esse chat maravilhoso, com todo mundo que está nos assistindo. E eu vou deixar aqui o meu beijo para vocês. E eu estou ansiosa para ver o que vocês andaram pintando por aí. Não esqueçam de nos marcar por lá, pelo Insta, pelo Twitter, onde quiser. Sim, por favor, gente, é muito importante a gente ver que vocês conseguiram absorver coisas interessantes nessa live. A gente, como professora, fica muito feliz e como artista também. Uhum. Então é isso. Obrigada, Doméstica, mais uma vez pelo convite. Foi uma honra estar aqui com essa princesa... Opa, do outro lado. Com essa princesa. E ter essa sensação, assim, de que a gente está muito distante geograficamente, mas estamos pertinho do coração. Estamos pertinho do coração, exatamente. Tá? Então é gente, isso, ficamos por aqui. Boa noite. Um beijo. Tchau, gente. Tchau, Ju. Boa noite. É como algo muito frágil. É, foi a Ebra. I'm going to show you some examples. This is what we've got behind me. ¿Qué más preguntas tengo por aquí? ¿Cómo descubriste que lo tuve?